Escola no Mu em Curitiba. E hoje eu mostro tudo o que rolou nessa festa incrível em comemoração aos 5 anos da família Radiola. Entrei no Mu e de cara já me impressionei com a estrutura da festa. Passei pelas hosters, que me recepcionaram muito bem. Aproveitei e já bati um papo com elas. Saí para dar um rolê e conhecer toda a festa. Dei uma olhada na pista e fui pegar uma Bud no bar. Aproveitei para passar lá no food truck, na parte externa da festa, que estava sensacional. Quando eu voltei para a pista, encontrei uma galera que sempre cola nas festas da Radiola. E já aproveitei para bater um papo e saber o que eles estão achando da nossa festa. Tá muito legal a festa, irada, a estrutura maravilhosa, eu tô amando, venham pra cá. É um local diferente e ao mesmo tempo é um lugar que tem tudo a ver com o lugar original da Radiola. Um público que sabe o que tá indo consumir. As festas andam evoluindo e não só as festas, mas o público, a qualidade do público, a qualidade dos eventos. Primeira vez numa festa da Radiola e ó, posso falar? Tô amarradona, cara, isso aqui é demais. Uma grande ideia surgia entre amigos. Ninguém imaginava que iria virar uma grande marca, com gravadora, festas e também um cowork de músicas para DJs em uma grande casa. House Tuff e Ricardo Buquerque, os caras por trás dessa ideia. House Tuff é um parceiro, um irmão, um artista e, cara, pessoa que divide comigo essas ideias malucas da Radiola. Junto a gente compartilha uma visão artística do mundo da música eletrônica e da noite. Então, pra mim é um prazer poder trabalhar com ele. Eu comecei a fazer curso com ele, conheci ele assim, ele foi meu professor de produção. E a afinidade rolou, ficamos muito amigos, resolvemos montar um selo junto pra lançar nossas próprias músicas. E esse selo é isso aqui que vocês estão vendo hoje, é a Radiola Records. Temos maior orgulho disso, eu e ele fomos os que acreditaram que realmente a ideia de um selo conceitual de música eletrônica poderia dar certo. A gente tem esse DNA de pista, a gente gosta de ver a galera dançando, então as coisas da Radiola são voltadas para pista de dança. E, cara, é isso, House Tuff é meu irmão, um abraço pra você. Gosto, você mora no meu coração pra caralho, gosto de você demais, cara. Tamo junto, Radiola 5 anos. Que venham mais 5, mais 10, mais 20, Radiola na cabeça. Quando eu conheci ele, a gente já tinha um interesse grande pela música, ele tava ainda dando os primeiros passos em produção, saiu formado pela IMEC. E acho que ele procurava também mais, e no áudio sempre procura mais e mais, quer evoluir. Cruzou a ideia de querer fazer algo a mais pela cena local e ter essa vontade de viver mesmo dentro da música eletrônica. Continuamos evoluindo e acho que hoje a gente é irmão e conversa todos os dias sobre vários assuntos. Já é uma família. O momento mais difícil da Radiola pra mim foi quando a gente percebeu que a gente não conseguia explicar para as pessoas o que era realmente o conceito que a gente queria passar, de visuais, de música eletrônica de pista. Era um pouco mal compreendido o tipo de som que a gente tocava. Isso foi bem difícil, assim. Com certeza todo mundo que é artista passa por alguma dificuldade e falta de compreensão no seu trabalho. A gente realmente passou, foi complicado explicar que o nosso estilo era uma festa temática, não era só lançar um projeto, não era um duo que ia se apresentar, era uma festa com contexto inteiro, uma experiência completa. E essa foi a parte mais difícil, convencer o mercado de que realmente a Radiola era uma experiência única. O momento mais feliz está sendo agora, onde a gente conseguiu conquistar um passo grande dentro do que a gente procura fazer e dentro da onde a gente sonhava em chegar. Eu acho que esse momento está sendo muito bom para a gente e isso dá mais gás para a gente desenvolver novos projetos, ter mais ideias e realizar eventos que o público fique satisfeito. Vou ver a galera dando sold out na pista, dançando. Pra gente é sensação
de realização, é a melhor sensação do mundo, porque eu sou clubber, eu gosto de ir para um clube, gosto de ter um artista bom tocando na minha frente, gosto de saber o line-up, quem vai tocar, conhecer a história dele, sound system bom, iluminação, visuais, é isso que a gente gosta. A gente gosta de ter uma experiência de pista. A gente tenta transportar para o público essa sensação de pista que a gente quer ter. Essa é a radiola e é isso que a gente sente quando a gente vê a galera dançando, né? Mágico. Um dos produtores mais promissores do Reino Unido, Jamie Trench, o apaixonado pela house music e pelos vinis. Well, I was taught to DJ on vinyl, so I've always held it close to my heart. And then I started the label, Roots of Bloom, put it out on vinyl only. And then a lot of people wanted digital as well, so we put out digital. We do vinyl and digital now. But yeah, I love vinyl. It feels better. It's just if you like it, you like it. If you love it, you love it. If you don't, I'm not sure. Well, I started out. My dad was a nightclub manager, so he always used to bring music home from the clubs, garage, house, all sorts. And then, through school you evolve. I listened to hip hop, a bunch of other stuff. Then I did a few seasons in Ibiza, which kind of planted the house seed. I haven't looked back. This is Jamie Trench in Curitiba, and Radiology is great. I'll 100% be back. Com 12 anos de estrada, o duo Ayanguera é um dos maiores representantes da house music no Brasil. Se liga no que eles falaram pra gente. Bom, eu sou DJ há mais de 20 anos. O Ayanguera agora tá com 12 anos e a gente sempre representou a house music no Brasil, né? Desde o princípio. A house music sempre teve altos e baixos e a gente tentou se manter purista com a nossa identidade e se adequar ao que estava acontecendo, ouvir o que estava rolando, ouvir coisas novas, trazer isso para o nosso som, mas sem perder nossa identidade. E assim eu acho que a gente vai sobrevivendo durante esse tempo todo e sempre tentando se manter fresco na house music. Bom, nosso primeiro lançamento foi pela MTV, uma compilação que chamava Amp, era num programa que tinha na época o Amp. Ela foi compilada pelo Dudu Marotti, que vamos dizer assim, foi o cara que descobriu a gente fazendo música. E era uma música bem simples, assim, a Velotrol o nome. E assim, de lá pra cá a gente evoluiu muito na questão de produção e, enfim, muita coisa aconteceu. Saímos em vários selos, lançamentos em vinil e tal. E a gente procura sempre evoluir, mas assim, nunca vou esquecer isso que aconteceu nessa época. Bom, pra gente é um prazer estar aqui no Radiola, a gente já tocou em algumas edições. Tornaram-se parceiros nossos e a gente, parceiros deles, eu acho. E é um prazer estar aqui, é um prazer participar dessa festa linda, muito profissional, procuram fazer tudo certinho, fazem pela música, fazem pelos motivos mais corretos, assim, os mais adequados. Então espero que o Radiola vá muito longe, espero que essa parceria dure muito, assim. Vida longa ao Radiola.